esse é da Nicole. Esse é o da Nicole. E até o meu. Esse é o teu, meu amor. Pega a Maria. Pega a Maria. Pega a Maria. É. Muito obrigada. Desobrigada. É o quê? Ah, esse é o da Larissa. Ô, Nicole. Da sua filha, cadê a sua filha? Ai, que linda, que linda.